سلام سلام و صد سلام بر همه افغانستان عزیز، بر همه بیننده های عزیز طلوع، شنونده های عزیز آرمان. بالاخره بالاخره انتظارها به پایان میرسد و منتظر این بازی بودیم، منتظر بازی شما بودیم. Difícil, mas valeu. Nessa história eu fui mais eu. E hoje eu posso te contar dinheiro. É bem assim que a gente tá. Começando a ver a mar na praia do Guarujá. Foi bem difícil, mas valeu. Nessa história eu fui mais eu. E hoje eu posso te contar dinheiro. Vim de uma quebrada pobre, mas minha rica vontade fez correr atrás do corre. Não seja logo que vá em frente que nem eu. Tive muita fé em Deus, olha o que que aconteceu. Antigamente era só rolê de bike, agora é nave na pista de Amarok. Porsche Cayenne 1100 pra cilindrar. Olha como é que nós tá nessa vida nível A. Que é bem assim que a gente tá. Com mansão na beira-mar, na praia do Guarujá. Nessa história eu fui mais eu. E hoje eu posso te contar dinheiro. É bem assim que a gente tá. Com mansão na beira-mar, na praia do Guarujá. Foi bem difícil, mas valeu. Nessa história eu fui mais eu. E hoje eu posso te contar dinheiro. Mas só que na escola ela nem me dava bola. Agora chora porque o mundo dá volta. Antigamente era Wat moet je, voor wie is die film? Dat is raak. Voor wie is die film eigenlijk?